Fala, gente, hoje eu estou aqui para fazer uma geladeira para vocês. Eu vim mostrar para vocês como fazer uma geladeira. Pera. O que eu tava comendo? A única coisa que vocês vão precisar. Vocês vão precisar de ferro. Vocês vão precisar de bloco de ferro. Ou pode ser qualquer outro bloco, mas eu vou fazer com ferro. Porque geladeira é feita de ferro, não é? Vamos pegar o bloco de ferro. Não tem que eu tenho de jeito nenhum, meu senhor. Aqui um bloco. Vou pegar aqui um negócio. Não dá pra fazer um bloco de ferro. Precisa muito. Precisa de muito. Vocês vão precisar de bloco de ferro. Gente do céu. Espera um minutinho. Gente, finalmente achei o bloco de ferro. E massa, essas são as minhas 4 comidas. Eu também gosto de melancia, então eu vou colocar 4, 2 em cada geladeira. Gente, vocês vão precisar também desse negócio que eu mostrei no último. Precisar de uma porta. De qualquer porta, mas eu uso essa daqui pra ficar bonitinha. Primeiro, gente, vocês vão colocar um bloco. Se você quiser uma brincadeira, uma de você coloca só um bloco. Coloca só um bloco e um negócio em cima. Ou você também pode colocar 2 blocos de ferro e 2 negócios em cima, gente. Vai ficar bem legal. Vou colocar a porta em cima. Vamos vir aqui, vamos colocar a porta em cima. Aí, gente, como vocês vão fazer na tua casa do Minecraft, eu vou colocar só um negócio assim, né? Em cima do negócio, vocês vão precisar de botão. Que nem do último vídeo, vocês vão precisar de botão. Eles vão fazer assim que vai ficar. Mas a minha casa não é de ferro, a minha casa tá lá no outro mundo. Mas aqui é o do tutorial. A gente, vocês vão colocar as comidas. Nossa, não, esses 2. Essas daqui são as comidas feitas. Essas são as comidas não feitas. Essas são as comidas que a gente planta. Aí vocês vão vir aqui em cima, vão clicar nos botões e pem. Pronto, gente. Aí aproveita e fecha a porta. Aí vocês vão clicar pem. E pronto, final, gente. Pronto, gente. Pronto. Fica bem bom. Quero pegar um cookie.
Para aqui do lado, gente. Nem tô usando. Continuar jogo. E essa parte aqui dos botões. Aí eu vou vir aqui. Clicar aqui. Pronto. Clicar aqui e pronto. Então, gente, esse é o vídeo de hoje. Como fazer uma geladeira. Agora eu tô gravando os tutorial que eu tinha muito tempo. Que eu já fiz no meu canal. Mas eles não apareceram, eu não consegui postar. Então, gente, esse é o vídeo. E tchau, deixa o like, se inscreve no canal.